quase estão acabando. Eu sozinho não consigo, pai. Abaixo dependente de ti. Minhas forças estão acabando. Eu sozinho não consigo. O cego viu, exaltada serei.
Espírito de Deus tem soprado sobre mim. Sonhos, algo que eu nunca imaginei. Então digo, Senhor, me parece impossível, mas Tu podes realizar. Eu sei que se Tu disseres ao mar que se abre, ele abrirá. Se Tu disseres, cego veja, ele verá. Se Tu disseres, filha, eu te exaltarei. Mesmo não podendo te tocar com as minhas mãos, eu creio que és real. Mesmo que o silêncio seja a tua resposta, mesmo que pareça estar fechada todas as portas, eu creio que és fiel. Basta minha fé para ver o meu milagre acontecer. Basta minha fé para que eu possa ir além do que os olhos possam ver. Fé.
gigantes. Com essa fé vou conquistar a vitória, subirei os montes. Com essa fé eu vou até o fim, o céu é o meu limite. Com essa fé o morto se levanta, o cego vê a luz. Com essa fé o mal todo se rende em nome de Jesus. Oh,
Deus, louvado seja o nome de Jesus. Maravilhoso Deus, Santo e Eterno Pai, nós abençoamos, Deus, os dizimistas e ofertantes da Tua obra, pedindo que o Senhor derrame das janelas dos céus as bênçãos em todas as áreas de suas vidas, pedindo, Pai, que o Senhor honre cada voto e cada propósito com esta obra, e que o Senhor abra as portas para abençoar todos que desejam abençoar a Tua obra. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Obrigado, Netinha. Deixe sem fundo musical. Deixe, porque às vezes eu prego aqui, boto um fundo musical e dá direito autoral. Eu quero pedir aos irmãos que abram sua Bíblia no Salmo 91, amados. Eu estava há poucos instantes pregando na Rádio TV Pão da Vida e vi ali o interesse muito grande dos irmãos pela palavra que eu estava pregando. Eu falei, vou levar essa palavra para o pocinho. Porque quando você prega 30 minutos, não é nada. Irmãos, não é nada em relação ao que nós precisamos ouvir da parte de Deus. E eu estava pregando sobre o passarinheiro. O diabo na Bíblia, ele tem um nome de passarinheiro, ele tem um nome de cirandeiro. Ele tem o nome de mentiroso, tem o nome de enganador, de destruidor. E nós precisamos conhecer os nomes dele e a maneira como ele trabalha. Porque nós estamos numa campanha. Uma campanha de profecia, uma campanha onde você vai profetizar. Onde o pastor profetiza na sua vida, onde os irmãos profetizam na sua vida. A profecia não é só você que vai lançar a profecia sobre a sua vida. Você vai lançar sobre a vida do seu irmão também. Mas se o enganador tirar de você a fé que essa profecia vai se realizar, ele já matou a profecia. E nós vamos falar aqui sobre o passarinheiro. Eu quero falar hoje sobre o passarinheiro. Amanhã eu vou falar sobre o cirandeiro. Eu vou pedir a Deus que esta semana seja um treinamento de guerra. É isso mesmo que você ouviu. Que essa semana as pregações sejam treinamentos de guerra. Porque nós crentes vivemos em guerra. Se você for um soldado treinado, uma soldada treinada, você vai vencer. Se não for, vai morrer. Vai morrer. Vamos supor que ali na barragem de Genésio tivesse acampado lá de lá da barragem os soldados inimigos. E eu chamasse vocês da igreja e falasse, vamos para lá, para nós batalhar. Basta vocês levar baladeira, estilingue. Precisa mais nada não, com isso a gente vai vencer. E nós fôssemos para lá. E quando chegássemos lá, encontrássemos soldados armados de metralhadora, fuzis, bazucas. O que ia acontecer? A gente não ia dar nem para começar. Por quê? Porque eles têm armas mais poderosas. Mas nós temos a arma mais poderosa do mundo, que é a palavra de Deus. A palavra de Deus que vem dizer que o que está em nós é mais poderoso, mais forte do que aquele que está no mundo. Quem é que está no mundo? O diabo. E a palavra? Deus está na palavra. Deus está em nós. Aqui nesse Salmo 91, depois nós vamos para Provérbios capítulo 7. Salmo 91, a palavra de Deus vai dizer assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. A palavra está dizendo que aquele que se refugia em Deus, conta com o poder dele, para descansar no poder de Deus. Direi ao Senhor, ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Agora preste atenção no 3. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Você sabe o que é escudo e broquel? O escudo é aquela arma que o soldado usa aqui, para se defender dos dardos, das setas, das lanças. E o broquel é um colete, como fosse um colete à prova de bala. Naquela época era um colete de couro, geralmente com 3 ou 4 camadas de couro, que a flecha não entrava, a lança não entrava.
Nós temos que entender, irmãos, que naquela época o inimigo já sabia o lugar certo de atingir. Onde era? De lado. De lado. Botava-se o broquel aqui, revestia o peitoral, revestia aqui atrás, e o broquel ele entrava aqui embaixo na barriga, que os soldados de Israel, quando estavam em batalha, eles ficavam com aquele broquel semanas sem tomar banho, lavando só o rosto. E essa parte de baixo ficava toda ferida, porque eles não tiravam o broquel, dormiam de broquel, que era para qualquer hora que chamasse eles para poder ir para a batalha, eles já estavam vestidos. Aquilo era amarrado com as tiras de couro. Então, o que era que o inimigo queria atingir aqui de lado? Era o espaço entre esse espaço e esse outro, ficava aquele espaço aqui para atingir o fígado. É onde eles atiravam com a lança e com a flecha. E você vai ver isso agora em Provérbios capítulo de número 7. Quer ver? Abra aí. Provérbios capítulo 7. Depois eu vou falar sobre o passarinheiro. Provérbios capítulo 7. Nós vamos ler a partir do versículo 1, que a palavra de Deus, ela nos ensina tudo, ela nos prepara. A palavra de Deus é vida, mas é um treinamento para a vida, é um roteiro para ser seguido, é um aprendizado para a vida. Provérbios capítulo 7, a partir do versículo 1, diz: filho meu, guarda as minhas palavras e esconde dentro de ti os meus mandamentos. Guarda os meus mandamentos, vive, e a minha lei com a menina dos teus olhos. Ata-as aos teus dedos, escreve-os na tábua do teu coração. Diz a sabedoria, tu és a irmã, e a prudência chama-te tua parenta. Para te guardar da mulher alheia, da estranha, que lisonjeia com as suas palavras. Ele está dizendo, para guardar você da mulher que lhe elogia. Porque da janela da minha casa, por minhas grades, olhando eu, vi entre os simples, descobri entre os jovens um jovem falto de juízo, um jovem que não tinha sabedoria, que não tinha juízo, que passava pela rua junto à sua esquina e seguiu o caminho da sua casa. Ele ia para onde? Para a casa dele. No crepúsculo, à tarde do dia, na escuridão e trevas da noite, ele estava voltando do trabalho. E eis que uma mulher lhe saiu ao encontro com enfeites de prostituta e astuto coração. Essa era alvoroçadora e contendiosa, e não parava em casa os seus pés. Ora, pelas ruas, ora pelas praças, espreitando por todos os cantos. A palavra diz o quê? Que o diabo anda ao nosso derredor, buscando a quem possa tragar. E essa mulher aqui representava o diabo, como representa até hoje todas as mulheres que vivem assim. Aproximou-se dele e o beijou, e esforçou o seu rosto e disse-lhe, esforçou e roçou o rosto dela no dele. Sacrifícios pacíficos tenho comigo, hoje paguei os meus votos. Ela estava dizendo que era de Deus, viu? Pagou os votos. Por isso saí ao teu encontro, a buscar diligentemente a tua face e te achei. Já cobri a minha cama com cobertura de tapeçaria, com obras lavradas com linho fino do Egito. Já perfumei o meu leito com mirra, aloés e canela. Vem, saciemo-nos de amores até pela manhã e alegremo-nos com amores, porque o meu marido não está em casa, foi fazer uma jornada ao longe. Um sactel de dinheiro levou na sua mão, só no dia marcado voltará a casa. Ela estava dizendo que ela não queria o dinheiro dele, porque o marido era rico. Ela queria só se deitar com ele. Seduziu-o com a multidão das suas palavras, com as lisonjas dos seus lábios, o persuadiu, o convenceu. E ele seguiu-a logo, como boi foi levado ao matadouro e como louco ao castigo das prisões, até que a flecha lhe atravessasse o quê? O fígado. Onde foi que atingiu ele? Ele estava de broquel aqui, não era? Esse símbolo quer dizer, pegou ele aqui de lado, ó. Porque às vezes você acha que está protegido na frente, mas aqui de lado está desprotegido, irmão. Sabe aquela história que às vezes você abre a boca e diz que está preparado para resistir o pecado? Cuidado, porque o diabo sabe por onde entra.
Ele sabe como te pegar. Fígado com a ave que se apressa para o laço e não sabe que ele está ali contra a sua vida. Agora, pois, filhos, dai ouvidos e estai atento à palavra da minha boca. Então não se desvie para os seus caminhos, o caminho do teu coração, e não andes perdido nas suas veredas, porque há muitos feridos derrubou, e são muitíssimos os que por ela foram mortos. Caminhos de sepultura é a sua casa, os quais descem à câmara da morte. Passarinheiro, eu sei que estou falando aqui para pessoas que têm conhecimento, não estou falando para nenhum leigo, nenhuma pessoa incauta. O passarinheiro, ele usa muito os diversos tipos para pegar o pássaro. E um dos tipos chama-se visgo. Quem conhece visgo, levante a mão, só quem conhece. Estou vendo que ninguém conhece. Visgo é muito usado em Goiás. Aqui em Açu, trabalhava com meu pai, um rapaz chamado Reginaldo. Ele era passarinheiro, ele trabalhava com visgo. Visgo é uma espécie de cola, feito com a resina. Ele passa na madeira, no galho de pau, onde o pássaro vem. E o passarinheiro sabe onde é que bota. Ele bota geralmente no lugar onde ele pode. Sabe aquele galhinho que sai do pé de árvore? Ali no tronco, ele bota algumas sementes para o pássaro cantar e mela de visgo aquela região. O pássaro vem, vê o alimento, pousa naquele galho e não consegue mais sair dele. Porque a força do batimento das suas asas não são suficientes para arrancar ele daquele visgo. E quanto mais ele se debater, mais preso no visgo ele fica. Ele vem, pega ele com a mão e bota onde? Dentro da gaiola. Aí tem alçaplão. Vocês conhecem o alçaplão, né? Aquela arapuca que eles botam geralmente outro pássaro lá dentro. Eles pegam uma passarinha. Eu estou citando esse tipo de passarinho, porque existem muitas árvores, muitas aves. Eu estou citando passarinho para você entender melhor. Pega uma passarinha no cio. Quando ela está para ter aquele momento com o passarinho para poder ter filhotes, ele pega ela, bota lá. Então o pássaro, assim como o cachorro, os animais sentem o cheiro do cio da fêmea, o pássaro é identificado pelo cântico. Quando a passarinha está no cio, ela canta, e no cântico dela, o passarinho que estiver ao redor e ouvir, sabe que ela está no cio. Ele vem louco para manter aquele momento com aquela passarinha. Quando ele chega, ele entra no alçaplão. Por quê? Porque o alçaplão está aberto e é o lugar mais perto de ele poder ficar perto dela. Então ele vem, entra e arma aquele alçaplão. O alçaplão fecha, ele fica preso. Passa a ser um prisioneiro. E aí existe a arapuca. Qual é a estratégia do inimigo? A estratégia do inimigo é construir o caminho. A palavra aqui falou caminho que leva à morte. É construir o caminho. Ele pega a sementinha, vai botando aqui, vai botando, vai botando, vai botando. Se for milho, é milho. Se for milhopista, é milhopista. Vai colocando aqui, vai colocando, até levar lá. Quando a ave chega, ou qualquer outro animal, ele começa a comer aquela comida e ele vai achando bom, rapaz, comidinha fácil, olha que beleza. Olha, vai ali. Na cabeça dele, ele vai certinho que vai para um lugar onde tem uma maior concentração de alimento. Quando ele chega lá, prisão, e às vezes morte, que muita gente mata para comer. O boi, você viu aqui, que é que ele diz, como boi levado ao matadouro. Eu não sei se os irmãos sabem, alguns frigoríficos trabalham com resíduo. Resíduo é o alimento feito do algodão que a vaca e o boi mais gostam. O cheiro do resíduo é tão impressionante que lá na fazenda do pai, eu estava outro dia observando, o gado estava todo no pasto, na hora que o rapaz começou a mexer o resíduo, sobe aquele cheiro, que ele mistura com a água para ele inchar, e vem aquele cheiro. Ele começa a mexer, com 5 minutos o gado está todo na beirada do arame. Ele sente de longe o cheiro. E ele vem para comer. Então aqui a palavra está dizendo como boi levado ao matadouro. Nos frigoríficos, sabe o que é que eles fazem? Eles botam resíduo aqui. Um pequeno balde, só para sair o cheiro.
e aquele corredor por onde o gado vem para ser abatido. O gado entra ali sentindo o cheiro, vai certinho que vai se alimentar. Alguns frigoríficos mais antigos ainda trabalham no sistema de argola, que é prender aquela argola no nariz e puxar. E o boi chega ali, ele é puxado pelo nariz, ele não come nada, não deixa comer. Quando ele é puxado pelo nariz, ele baixa a cabeça até o chão, porque existe outra argola chumbada no chão, puxa ali, quando a cabeça dele baixa ali, uma marreta pneumática disparada na cabeça dele. Pou! É uma pressão de ar tão forte que destrói o cérebro do animal, ele morre na hora. Antigamente era no machado, uma coisa mais bruta. Outros frigoríficos eram com choque, matava o animal com choque para as carnes ficar mais flácida. Mas eu estou querendo falar do engano que leva à morte. E quando eu falo desse engano que leva à morte, eu quero falar do engano espiritual que leva à morte espiritual. Porque vocês sabem, meus amados, que tem muita gente que está morta espiritualmente. Quem não acredita em Deus está morto espiritualmente. Não tem vida. O próprio Jesus Cristo falando no capítulo 8, no capítulo 6 de João, ele vai dizer isso. Quer ver? Abra aí para você ver. É bom a gente conferir na palavra que nós estamos aqui aprendendo. As nossas campanhas são campanhas de ensino, campanhas para preparar a igreja para aprender do Senhor Jesus. João, Evangelho de João, capítulo de número 6. Olha o que ele diz aqui no versículo 56, vamos pegar só esse. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Jesus é o quê? A vida. Sou o caminho, a verdade e a vida. Se ele não permanece em você, você está morto. Mas tem gente que não entende essa palavra. Então quando Deus sai de nós, nós estamos mortos. Você está caminhando, você está respirando, você está trabalhando, você está fazendo tudo, mas espiritualmente está morto, porque já se entregou, porque já não acredita, porque já não tem fé, porque já não profetiza, e se profetiza é só da boca para fora, é só o ar que entra na sua boca, mas não entra no seu coração a esperança de que aquilo vai se realizar. Quem ganha com isso? O inimigo. Ele vai ganhar. Ele vai te derrotar. A palavra de Deus, ela é um alerta para todos nós. O Senhor disse: bata e a porta se abrirá, peça e recebereis. Não é assim que ele diz? Mas tem gente que pede uma, duas, três vezes, vou pedir mais não. Já desistiu, já deixou para lá, já perdeu a bênção. A palavra de Deus vai contar Jesus falando do juiz iníquo, daquele homem que não era um justo juiz. Ele nem temia a Deus, mas de tanto a viúva incomodar ele, ele acabou jurando, julgando a causa favorável a ela. Ele está dizendo: se esse juiz que não tinha compromisso comigo, que era um ímpio, julgou favorável a ela, imagine eu que sou justo, juiz que sou justo, se você ficar me pedindo, se eu não vou te dar a vitória que você está me pedindo. É isso que Deus está dizendo. É uma palavra para a gente absorver, se abastecer, se fortalecer, se revestir de poder e partir para a luta. Porque agora vocês estão aqui dentro da igreja. Agora vocês estão ouvindo a palavra de treinamento, de preparação. Mas quando você sair ali fora, você vai bater de frente com o mundo que jaz no maligno. Com o mundo cheio de passarinheiro, cheio de armadilha, cheio de tudo que é errado, para tentar tirar de você aquilo que Deus tem para te dar. Não estranhe se você sair dessa igreja e daqui a poucos minutos surgir uma proposta para você sair da presença de Deus. Porque se tem uma coisa que o diabo sabe, é que você fora da presença de Deus, você não recebe o que Deus tem para te dar. Ele vai tentar minar a sua mente. O campo de batalha do inimigo é a mente. É minar a sua fé.
ele começa querendo derrubar a sua fé, entristecer o crente, paralisar você. Se eu sou paralisado, eu vou parar de orar, eu vou parar de jejuar. Se eu entro em depressão, em tristeza profunda, eu vou me alimentar daquilo que o inimigo tem para dar. O que é? Tristeza e morte. Mas se eu me alimento de Deus, eu tenho vida e vida em abundância, como Jesus Cristo prometeu na sua palavra. Alguns crentes enfrentam situações na sua vida e não estão vendo mudança. Na família, no trabalho, na vida financeira, até mesmo na vida espiritual. Mas sabe qual é o recado de Deus? Quem se alimenta, fica fortalecido. Quem não se alimenta, fica enfraquecido. Quem recebe a palavra de Deus será fortalecido. Você nem percebe, mas dentro de você a alegria do Espírito Santo te faz forte para vencer as batalhas. Te faz forte para vencer as lutas do dia a dia que aparece. Irmãos, eu falei na rádio e preciso falar aqui. Tem muito crente se alimentando dessa campanha política. E vou dizer uma coisa, desapregue disso. Largue isso para lá. Somente ore, peça a Deus que faça a obra dele. Porque não adianta você querer convencer um crente do que ele precisa votar, não. Porque ele, se for crente de verdade, ele sabe que ele vai votar, porque ele tem a luz do Espírito Santo. Ele sabe. Não convença o crente, não convença ele a se redimir dos seus pecados, a aceitar Jesus como Senhor da sua vida, que essa é a verdadeira salvação. Não é presidente, não é político, não é ninguém que vai salvar essa nação. Porque se Deus não quiser, não acontece nada. Mas se ele tiver no controle, vai acontecer tudo de bom. Então eu estou vendo muita gente só na internet. É isso, é aquilo, fulano falou isso, fulano falou aquilo. É mentira do lado esquerdo, é mentira do lado direito, é mentira na frente, é mentira atrás. Saia dos caminhos que o diabo está traçando para você e trilhe o caminho da Nova Jerusalém com Jesus Cristo. Desapegue disso, que faz mal para nós. Ou você se alimenta da palavra ou você se alimenta do mundo. Se você comer os dois, vai dar dor de barriga, vai ficar empanzinado espiritualmente, não vai ter digestão, vai ser um negócio ruim para a sua vida. O que é que você quer discutindo com as pessoas? Quem vai ganhar, quem não vai ganhar? Só Deus sabe quem vai ganhar. Esqueça isso, irmãos. Eu nunca vi uma campanha tão nociva ao Brasil como essa campanha. Tão terrível. Porque as pessoas estão vendo muito isso. Hoje, com a facilidade do celular e acompanhar tudo, eu vi uma imagem no Facebook. E o pastor não anda olhando o Facebook, não, porque eu abro lá para postar as coisas e vejo. O pastor pregando aqui, uns 20 irmãos, ó, no celular. Tinha uma irmã que congregava com a gente, que saiu da igreja. Eu acho que ela não gostou da verdade. Um dia ela, pastor, eu venho todo dia no pocinho, mas Deus não fala comigo. Eu digo, você no celular, ele não fala não. Ele fala com você todo dia, mas você não escuta. Todo dia ele fala com você. Mas você está lá. Não fala. Não tem reverência. As igrejas, todo mundo no celular. Tem crente que só frequenta a igreja se tiver a senha do Wi-Fi da igreja. Se não tiver, ah, eu vou lá para a igreja ali, que o Wi-Fi lá é na parede, eu chego lá e acesso. Na pão da vida, eles não dão a senha, não. Vou para lá, não. Ah, pois então vá para lá. Fique no celular, que a gente fica aqui para ouvir a voz de Deus. É verdade, irmãos. Ou a gente alerta a igreja, ou a igreja vai caminhar para o abismo. Pastor, estou vindo todo dia no pocinho. Ah, pois venha para receber a palavra que edifica, venha para louvar a Deus, para adorar a Deus, para ter esse momento de reverência, para ser alimentado com a palavra, para sair reforçado, crente forte, armado, preparado para a batalha, para lutar contra o inimigo, porque ele está aí fora. Ele está esperando nós todos ir lá.
Quanto mais crente, mais perseguido. Agora, quanto mais crente, mais armado, mais preparado para combater o bom combate. Essa que é a verdade, meu irmão. Não tem negócio de mimimi, de ai, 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 não. De enfeitinho, não. De coisa bonitinha, não. Não enfeite, não, porque o diabo, se você brinca de ser crente, o diabo não brinca de ser diabo, não. Ele vai para te pegar. Ele vai para te destruir. A intenção dele é destruir você, acabar com os seus sonhos, é acabar com a sua vida. Mas o Senhor nos diz o quê? Que ele nos livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. O Senhor nos diz que praga nenhuma chegará à nossa casa, à nossa tenda. Deus diz aos meus anjos, darei ordem a teu respeito, para que te guardem todos os caminhos por onde andares. Deus diz assim, aceita o Senhor Jesus, salva-te e tua casa. A promessa de Deus que nós temos que tomar posse, para viver essa alegria de viver para Deus. Crente tem que se revestir do poder. O que é que diz lá em Efésios 6? Revista-se das armaduras de Deus para enfrentar o quê? Os dias maus. Os dias maus é isso que está acontecendo aí, é isso que está acontecendo no mundo, essa ruma de notícia ruim. Sabe o que foi que eu vi hoje? Eu vi um camarada com quase 60 anos de idade pedindo em namoro uma menina de 8 anos. Eu passei na rádio lá, só o som. O pai da menina foi atrás dele, um caba safado. O pai da menina foi atrás dele, você pediu minha menina em namoro? Pedi, é verdade, eu pedi. Você sabe que ela só tem... Sei sim, o que é que tem com isso? Diga aí. O pai pegou ele, deu-lhe um mói de cacete, pense da pé abençoada. Eu nunca vi um caba apanhar e fiquei tão feliz, irmão, porque se fosse eu saía do espírito e quebrava ele no pau também. Caba safado, pediu uma menina de 8 anos em namoro. Olha como é que está o mundo. Está difícil ou não está? Então nós precisamos de quê? Revestimento espiritual. Para proteger nossas crianças, nossas famílias, para proteger sua vida espiritual. Se guarde das tentações do maligno, irmão. Se revista do poder de Deus, porque o inimigo vem para cima de você e ele não vem fazendo careta, não. Ele já vem armado para destruir sua vida. E sabe o que é que você é? Você é coluna. Você é coluna. Se você cair, desmorona a sua casa todinha. Fique firme. Você às vezes não sabe, mas tua família está sustentada aqui em você, olha. Você é que está segurando tua família nas orações, na dedicação, na busca de Deus. Se você cair, vai tudo embora. Mas se você se mantiver firme, o exército de Deus estará junto com você nessa batalha. Amém, meus amados? Vamos orar. Nós vamos... Na sexta-feira, nós vamos fazer um ato profético. Hoje chegou 3 testemunhos da campanha A Espada de Deus. Vou colocar no ar amanhã na rádio. Quem acompanha vai ouvir. Chegaram hoje testemunhos das irmãs de bênçãos grandiosas que receberam. Ninguém entra numa campanha para sair de mãos vazias, não, irmão. Deus tem para nos dar. E Ele tem tanto, irmãos, que não faz nem falta. O céu tem tanta bênção que quanto mais Ele abençoa, mais tem. Nosso Deus é poderoso. Então nós vamos orar pedindo a Deus uma preparação. Santo Pai, maravilhoso Deus, Senhor, nós pedimos preparação, treinamento, Senhor. Pai querido, nós somos pequenos, frágeis, mas Tu és forte. E a preparação vem da Tua palavra, do Teu Santo Espírito. A proteção vem dos Teus anjos, determina Teus anjos a nossa guarda. Abre nossa mente e nossos olhos para olharmos sempre para Ti, meu Pai. Pai, que a Tua palavra more em nossos corações. Desperta em cada um de nós o interesse para ler a Bíblia, Pai. Para meditar na Tua palavra, para ouvir louvores, pregações. Deus, desvia nossa atenção daquilo que o inimigo quer nos levar a olhar. E nos faz, Deus, presos a Ti, Senhor. Nós queremos estar ligados a Ti 24 horas, Deus. Desperta em nós, fala com nós, abençoa todos que estão conosco nesta campanha. Deus, eu peço em nome de Jesus Cristo que o Senhor revista o Teu povo com grande poder e glória.
e que o teu nome santo, Senhor, esteja permanentemente em nossa boca e no nosso coração. É isso que eu peço, meu Paizinho, e agradeço no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Igreja do Senhor, nós somos mais que vencedores. Nós somos mais que vencedores. Nós vamos continuar vencendo pelo sangue de Jesus. Que o amor de Deus, o poder de Jeová, as maravilhas do Espírito Santo seja sobre as nossas vidas hoje e sempre. A igreja diz amém. Palmas para Jesus, igreja. Até amanhã, se Deus quiser, com mais um dia da nossa campanha, profetizando vitória neste vale de bênçãos, porque Deus é grande. Amado, abençoe em nome de Jesus.